Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do Projeto Questões de Enfermagem, PQE. Eu sou o professor Edson Diniz, sou enfermeiro estomoterapeuta e aqui nesse canal analisamos questões de enfermagem e transformamos alternativas erradas em aprendizados corretos. Sem enrolação, tudo na tela. Estamos analisando aqui uma prova da banca FGV, ano 2025, prova da EBSER, Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, que é a responsável pelos concursos de enfermeiro dos hospitais universitários federais, com salário de R$ 8.600 para cima, um cargo bem legal, que acredito eu que um ou dois de vocês gostariam dessas vagas. Questãozinha clássica sobre semiologia, que pode derrubar muita gente. Durante a ausculta cardíaca de um paciente, o enfermeiro posiciona o estetoscópio no quinto espaço intercostal da linha médio clavicular esquerda. A válvula cardíaca que está sendo avaliada nesse local é... Pause o vídeo, tente responder. Voltamos em 3, 2, 1. Tudo na tela. Gente, questãozinha clássica sobre semiologia, tá? Isso aqui você precisa decorar, isso aqui você precisa saber, isso aqui você não pode errar. Se você errar isso aqui, um monte de gente vai passar no seu lugar. Vamos lá. Eu tenho aqui, ó, vamos analisar todas as nossas alternativas e vamos colocar aqui uma foto que mostra exatamente o que é isso, tá? Então eu tenho aqui o foco de Erbe, que é também conhecido como terceiro foco, o foco acessório, tá? A alternativa A, foco de Erbe, B, pulmonar, C, tricúspide e A, aórtica ou A, mitral. Então, qual que é a válvula cardíaca que está sendo avaliada quando eu coloco o meu estetoscópio aonde? Quinto espaço intercostal da linha médio hemiclavicular esquerda. Vamos lá. Gente, estou colocando aqui, ó, uma foto, tá? E nessa foto eu tenho meu paciente e eu coloco os focos. Então eu tenho foco aórtico, foco pulmonar, o foco aórtico acessório, tá, que é o ponto de Erbe, o foco tricúspide e o foco mitral. O foco aórtico, ele vai ficar onde? Ele vai ficar no segundo espaço intercostal à direita, próximo do externo. O foco pulmonar, logo ao lado, só que do lado esquerdo. O meu foco aórtico acessório, que é o ponto de Erbe, ele está no terceiro espaço intercostal à esquerda, aqui abaixo, tá? Meu foco tricúspide está muito próximo aqui do apêndice xifoide, tá? Então eu estou aqui no quarto, quase no quinto espaço intercostal. E a alternativa correta, tá? Que é o foco mitral, ou seja, linha hemiclavicular, M no meio da clavícula, quinto espaço intercostal esquerdo, certo? Então aqui uma questão muito boa sobre anatomia, sobre semiologia, sobre exame físico, que não cai nesses concursos, despenca, tá? Questões assim caem direto nos concursos, seja de prefeitura, seja de hospital, seja de qualquer lugar. Estudar por questões é a maneira mais rápida e eficaz de memorizar esses detalhes. Baixe agora o e-book gratuito, 25 temas mais cobrados nos concursos de municipais para enfermeiro. Conheça o e-book premium, os 10 temas mais cobrados, análise estatística e 100 questões comentadas. Gostei muito dessa questão, gente. Por quê? Porque muitas vezes a gente negligencia o estudo disso, né? Onde é para colocar? Por que é tal coisa? E, por exemplo, vamos pensar aqui, ó, sobre como fazer quando a gente vai colocar os pontos para fazer o eletrocardiograma. Como que a gente faz? É ali, aqui, um aqui, um aqui. Não, cada ponto tem uma localização específica. E você tem que saber esses detalhes, tem que entender o porquê. Então aqui, quando ele fala, vamos lá, nossa questão fala sobre linha hemiclavicular. Tem que pegar a clavícula do seu paciente e encontrar aqui o meio e ir descendo. Aí sim você vai encontrar o ponto correto para você fazer o seu exame físico. Depois de tanto você fazer isso, você vai conseguir fazer sem ter que, de uma maneira mais automática, mais prática, mais fácil, certo? Acertou essa questão? Se você gostou desse conteúdo, se inscreva no canal, curta, comenta e compartilha, manda esse vídeo para aquele seu amigo que também está estudando, tá? Aqui no Projeto Questões de Enfermagem, transformamos questões erradas em aprendizado certo. Se você gostou desse conteúdo, se inscreva no canal, curta, comenta e compartilha e manda esse vídeo para aquele seu amigo, aquela sua amiga enfermeira que também está estudando para concursos. Aqui no Projeto Questões de Enfermagem, transformamos questões erradas em aprendizado certo. Bons estudos e sucesso a todos!